Pera aí. Gente, vocês estão com um bicho perto aí. Gente, pelo amor de Deus, quando eu tava morta, eu fui procurar vocês estão com uma noção geográfica no cu, você tava na outra ponta do mapa, você tava do lado do começo do jogo. Eu respawnei, o Risadinha tá ainda aqui na sala das alavancas, eu preciso de vocês aqui pra fazer o puzzle pra pegar a culpa. Eles não respondem, eles não respondem, eles estão morreu. Ai! Tem alguém perto de mim? Tem nada, né? Eu acho que eu tô longe. Tô cercada pelo Risadinha. O cachorro-homem quase me... Ai, ai! Que susto! Mano, O Risadinho me matou do nada, cara. gente, todo mundo se perdeu de novo. Não tem ninguém perto. Eu tô muito doido. Meu Deus, você morreu na minha frente!